Ontem tivemos a coletiva para explicar como serão feitas as obras no centro da cidade, as obras de implantação de sistema de esgotamento sanitário. A Prefeitura realizou na tarde desta quinta-feira uma coletiva de imprensa no Fórum Cultural, tendo como tema o avanço das obras de implementação do sistema de esgotamento sanitário para a região central e seus impactos no trânsito. Durante a coletiva, como único órgão de imprensa de Web TV, perguntei ao representante da Copasa, Dr. André Luiz Diniz de Almeida, engenheiro da obra, qual seria a empresa responsável pela recuperação da via após feitos os trabalhos e o que poderia ser feito para acelerar esse processo para evitar reclamações e transtornos perante a população. A empresa responsável para fazer a recomposição do pavimento, que é o termo que a gente usa, é a mesma que faz a obra. Só tem uma empresa, na verdade é um consórcio com três. Mas o contrato que a gente tem de execução da obra, ele contempla todo o serviço, desde a abertura da vala até a recomposição do pavimento. A gente estava até pouco tempo, uns 2 meses atrás, com dificuldade de fornecedor de asfalto, porque na cidade não tinha, não tem, aliás, e o nosso contratado estava tendo que buscar em outras cidades, e por questão de logística, acabou ficando um pouco defasado, a gente estava defasado. A gente conseguiu recuperar bastante, hoje, se eu não estou enganado, a gente está com cerca de 300 e poucos metros de vala, que a gente ainda não tem recomposição asfáltica. Mas a nossa perspectiva é praticamente zerar ela nos próximos dias, mas com relação ao trecho da Beira Rio, que é de uma responsabilidade do trânsito muito grande, a nossa perspectiva é que toda sexta-feira, depois de executada a obra no trecho, a gente vem asfaltando. Então, a nossa perspectiva é essa. A gente vai fazer de trecho a trecho, né, de ponte a ponte, e a cada sexta-feira a gente vem asfaltando todo o trecho que a gente já fez intervenção. Logo em seguida, logo após a coletiva, conversamos com exclusividade com o Dr. André Luiz e ele falou sobre esta grande obra que terá grande impacto em nossa cidade. Conversando aqui com o engenheiro responsável por essa obra, Dr. André Luiz, vai falar conosco sobre os principais impactos que essa obra terá para a nossa cidade e como foi feito o planejamento inicial. Já que aqui vocês apresentaram, disseram que, por exemplo, começaram, né, pelas periferias para ter uma dimensão do que fazer quando essas obras viessem para o centro da cidade, como acontecerá agora, não é isso? Exatamente. A gente iniciou um planejamento dessa obra bem antes dela ter sido licitada até. E depois de licitada, a nossa contratada veio para a cidade alguns meses antes do nosso contrato ter sido assinado, estudou as vias, estudou os pontos que deveria ter intervenção mais severa, e a gente, conversando com a prefeitura, preferiu intervir nas vias periféricas inicialmente, até mesmo para a população tomar um contato com a obra e entender que haverá o transtorno, que é inevitável, conforme o prefeito já falou, mas que o benefício ele é duradouro. E nesse tempo em que a gente estivesse executando a obra nas periferias, a gente teve mais tempo para, junto com o trânsito, fazer um planejamento de remanejamento do trânsito nas vias, por exemplo, a Beira Rio, que tem um trânsito muito intenso, um tráfego intenso, e que vai precisar fazer a interdição total. André, na apresentação, na coletiva, vocês citaram que o primeiro trecho seria, né, da altura da Fiat até a Ponte da Bandeira, um trecho menor, cerca de 200 metros. Os demais serão feitos de ponte em ponte, serão trechos maiores. Qual a estimativa de tempo para as demais etapas, para essa de ponte em ponte, por exemplo, que são as próximas etapas? Nós temos uma estimativa de tempo, em média, de esse primeiro trecho, vamos partir tendo como base ele, de 10 a 15 dias, isso com duas equipes. Então, a gente pode usar como base essa média de cada 200 metros, 10 a 15 dias,
com duas equipes. Nós vamos trabalhar sempre para reduzir esse tempo. Se for necessário e possível, a gente aumenta o número de equipes. Esse procedimento, esse trabalho, será feito nas duas partes da via, nas duas mãos da Beira Rio? Nós teremos intervenção nas duas mãos da Beira Rio, mas nós vamos sempre concluir o lado direito, que é o lado que a gente está iniciando, que a gente chama de margem direita do rio, né? Depois que a gente concluir esse trecho todo do lado direito, a gente vai iniciar, junto à prefeitura, um trabalho para fazer a intervenção do outro lado. Já temos a programação, já passamos para a prefeitura e a prefeitura está estudando isso. Na possibilidade, por exemplo, da época de chuvas, aí seria interrompido o trabalho, teria um pouco mais de dificuldade. Exatamente. Nós já discutimos isso com a prefeitura até essa semana, que quando as chuvas começarem a ficar mais intensas, a nossa intervenção da Beira-Rio, a tendência é ser eliminada, porque o rendimento do trabalho vai ficar muito prejudicado, nós vamos demorar muito tempo e a segurança, que é o principal foco nosso nesse sentido, vai ficar comprometida. Então a gente vai deslocar para outros trechos da cidade, que há muitos ainda para a gente poder intervir, que tem uma responsabilidade de trânsito menor e pode ficar mais tempo fechado. André, se tiver alguma informação ainda que seja de grande relevância para passar, fique à vontade. Se não tiver, muito obrigado pela sua participação conosco. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui levando essas informações para todo mundo. E eu queria pedir que a população, em geral, nos colabore conosco e, como o Major também falou mais cedo, que o condutor de veículo, apesar de perceber que tem que mudar o itinerário dele, que às vezes a pessoa fazia um percurso com 10 minutos, vai ter que fazer com 15 ou 20, que ele tenha essa consciência, né, essa conscientização. E também, caso tenha alguma reclamação, se perceber algum problema de execução da obra, o nosso carro da obra vai estar sempre nas nossas frentes de obra e vai estar aberto a todas as manifestações para a gente poder regularizar todas as inconsistências que foram levantadas. Conversamos também com o prefeito municipal, Edson Teixeira Filho, falando sobre a importância dessa obra, segundo ele, tão sonhada na administração e pela população também. Aqui ao meu lado, o prefeito da cidade de Ubá, Dr. Edson Teixeira Filho, vai falar conosco a respeito dessas obras, dessas alterações também. Os secretários já conversaram conosco a respeito, mas o prefeito, como mandatário maior da nossa cidade, também vai nos falar o que representa para a cidade, prefeito, essas obras que vão iniciar na próxima quarta-feira aqui no município. Boa tarde. Boa tarde, muito obrigado mais uma vez a vocês, né, pelo comparecimento, porque é importante que a população tome conhecimento, não através só das nossas palavras, mas através das palavras de outras pessoas que estão interagindo nesse aspecto. A importância que a gente vê nessa obra, ela é implícita, né? Que é o tratamento de esgoto, não é modernidade não, isso representa sustentabilidade, melhoria da vida das pessoas. Então é um objetivo que eu persigo desde o início, eu nunca escondi isso de nenhum morador de Ubá, que era o meu, vamos dizer assim, prioridade zero esse tratamento de esgoto, porque me incomoda muito isso ter ficado tantos anos sem um pontapé de verdade. Todas as vezes que se lançava um programa desse, ele parava pelo caminho. E com isso nós agora estamos vendo as obras avançando, a obra da estação de tratamento de esgoto está bem adiantada, os interceptores nos bairros já se... Praticamente 15% já está pronto do total que será colocado. E agora vamos começando a obra no centro, que é o ponto nevrálgico, é aquilo que a gente sabia e eu nunca escondi isso das pessoas, que é a hora que vai dar problema para o trânsito, para o comércio, né? Pessoas vão começar a reclamar, e com razão, eu não tiro nunca a razão das pessoas que se sentem incomodadas. Eu só quero que tenham compreensão que isso aí é... A gente chama assim, ele é provisório, é durante um certo tempo, para que a melhoria depois seja definitiva. Nós queremos daqui a 30 anos, né, que alguém olhe para trás e fale, mas como é que era esse rio antigamente? Olha na fotografia, era um canal
de esgoto a céu aberto. E é o que está lá hoje. A gente fica torcendo com uma chuvinha igual essa aí para melhorar um pouquinho, né? Isso, felizmente, eu estou vendo agora, no futuro muito próximo, que vai terminar. Mas para isso a gente precisa, né, de fazer essas obras, que é inevitável. Precisamos alterar o trânsito nos trechos, será, por conta até de segurança. E pedimos a compreensão de cada um. Falo muito. Quem não precisar sair de carro naquele trecho ali, deixa o carro em casa, vai a pé. Quem precisar, sai mais cedo um pouquinho, né? Os horários de fechamento ficaram bem claros aqui. De 7h30 da manhã às 18 horas. A madrugada e a noite vai estar aberto. Então, as pessoas que precisarem passar naquele trecho por qualquer motivo, usem esse período. Caminhões pesados, procurem alternativa. Nós temos o anel rodoviário, nós temos ali a região do quebra-coco até a ligação, que é uma obra que também que eu vou começar em poucos dias, a melhoria daquele trecho para possível pavimentação. Nós já estaremos trabalhando lá em poucos dias. Mas hoje é uma oportunidade que um caminhão pesado que adentra ao centro da cidade possa passar por ali, chegando à Vila Casal, chegando aqui na região ali do bairro Palmeiras, né? E dali até para a estrada de Guidoval e Rodeiro. Mas, enfim, paciência e compreensão é o que a gente vai pedir à população agora. Sem dúvida nenhuma, é temporário, é para o bem da nossa cidade, é para o bem do município. E, assim como o prefeito disse, aqui na coletiva não dá para se fazer um omelete sem quebrar ovos. E todo sacrifício é necessário para que chegue a uma conquista. Prefeito, muito obrigado e sucesso nessas próximas obras anunciadas. Sim, o Major Gomes Vicente brincou que ele está perdendo até o sono. E perde mesmo, porque a gente tem preocupação com isso. Nós estivemos com a Polícia Militar, como foi falado, o Coronel Giovanni, ele colocou à inteira disposição, vai colocar pessoas para nos ajudar, entendeu o espírito e até o risco que é de nós não termos o acompanhamento de Polícia Militar, porque sempre tem algum motorista mais exaltado, que não quer entender o processo. É normal, a gente vai ter que ter muita tranquilidade, teremos pessoas para orientar, haverá mudanças de trânsito, umas mais complicadas, outras menos complicadas, mas principalmente atenção a quem vai sair de carro nesse período, começa dia 8 de setembro, já temos um folheto explicando isso aí, e isso vai ser uma sequência. Chegou na Ponte da Bandeira, vamos fechar até na outra ponte, chegou na outra ponte, vamos fechar até a outra, até encerrar aquele processo ali. E começaremos em outro setor, em outro local, depois vem aí Coronel Júlio Soares, Ângelo Barleta, 15 de novembro, também são vias complicadíssimas, mas nós vamos conseguir o objetivo, que é trazer para a cidade o tratamento adequado de esgoto nos prazos que a gente está conseguindo viabilizar.